Beleza, agora vai. Iniciar. Beleza. E é minha vez já, velho. É, se eu começo. Caralho, essa aqui, eu não sei se eu posso... Nossa, que difícil. Ah, eu perdi a vez porque eu não escolhi. Não, eu não pulei. Eu... Ah, bugou, velho. O cronômetro bugou, mano. Aí já ferrou. Ah, que troll, velho. O cronômetro falou que ia... Caralho, tem que acertar rápido isso aqui, vai. Se é que o nosso amigo tá escrevendo, desenhando alguma coisa, né? Já sei. Meu Deus, que difícil, velho. Que isso, mano? Putz. Pulou ele pra pulou por quê? Pulou, pulou. Ele ficou tenso, ele ficou nervoso. Não pula, mano. Caraca. Meu, os caras tão pulando, velho. Acaba 120, acaba 120. Qualquer coisa dá dica, rapaziada. Bolas, vamos já começar, né? Já mandaram bola, bola. É, pô. Ai, eu esqueci. Isso foi fácil, isso foi fácil. O quê, mano? Ah, eu fui muito burro, mano. Ah, eu não acredito que eu fiz isso, velho. Como eu sou burro, mano. Ah, mano, eu sou burrão, velho. Eu pensando que tava escrevendo o relógio errado, mano. Não. Meu Deus! Uma vez, mano. Caraca, mano. Esse é difícil, hein? Vamos ver. Quis ver com os outros. Me fala a resposta. Ué, caralho, os malucos já estão peruca, mas... Meu Deus, o quê? Cara, tipo... Que? Eu tô tentando melhorar isso aqui, cara. Que, velho? Desgosto. Por que tanto boneco impressionado? Não, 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 esquece isso aqui. Tentando melhorar o desenho. Ai, eu pensei que um tava olhando pro outro. A gaita. Putz, mano. Meu Deus! Tem dica, Patife! Você tá botando barba! É difícil, mano, é difícil. Agora sou eu, calma. Tipo, a conversa com Deus, o Patife lançou um barbeador, mano. Babador, sei lá. Mas era difícil, mano, porque não era comer, era não, degustar. Fudeu, né? O meu, mano, o meu fudeu muito. Eu não faço ideia de como é que eu vou fazer isso aqui. Tá, já sei. Calma. Qualquer coisa dá dica, mano. Tá, não, mas isso aqui é fácil, isso aqui é fácil. Nossa, eu não... Caralho, eu não sei como é que se escreve, Patife. Não, mas é fácil, calma, não, não se concentra. É isso aqui, ó. Aí, ó, é assim, ó. Putz. Meu Deus, mano. Não faço ideia. Não faço ideia. É, não, mano. Ideia. Ah, era fácil, velho. Nossa, mano. Caraca, velho. Eu imaginei que era isso, ele, cara. Ele tava pobre e triste, sem dinheiro pra comprar um PC gamer. Eu fiz um carro. Eu falei, caralho, um carro. Que carro tá... Porra, eu ia fazer um mendigo, mano, tá ele ligado? Queria, um cara na... Ele queria comprar o computador, só que ele é pobre. Era um computador, pra mim era um carro, velho. Já sei. Pô, não é possível. Ué, ué. Ah, mentira, não, não é possível. Ah, consegui. Lugero, olha aí. O meu tá dando... está perto o tempo todo, Patife. Falta um I? Não, não, não. Não sei. O que que ele tá? O que que ele tá? Eu vi, eu escrevi o que que ele tá, Patife. Não aparece pra mim porque eu fui o perto. Exato. O que que você tava escrevendo? Não é possível. Mano, eu tava botando ovo queimado, pô. Não, mas não precisava falar que era ovo. Perto, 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 perto. Ele fez um ovo e eu fiquei no ovo, pô. Meu Deus, mano. Ah, mano. Vai, vamos acertar, hein? Dá pra gente virar esse jogo, Lud. Que meu isso? Deus, mas já? Dica. Já sei. Que isso, gente? Putz. Já sei. Não é. Caraca. Mais ou menos que... Eu não faço ideia, mano. O que que tá acontecendo aqui, velho? Já sei. Não, não é. Ué? O que é aquilo ali do fundo, gente? Parece um panetone. Mano, parece um panetone, uma esponja, uma fritadeira e um pininho de drogas. Eu não sei, mano, o que é isso? Eu tenho medo dele ser daltônico, o bagulho não é nada laranja, tá ligado? Tá fazendo um monte de bagulho laranja, o bagulho é verde, o bagulho, gente, é azul, sei lá. Gente, que isso, mano? Mano, que isso? Não faço ideia, mano. Não, e nem não vai falar? Não faço ideia do que era. Não, só fala quando acerta, a não ser que ele conte no chat, tá ligado? Caralho, eu não faço ideia. Não era torradeira, não era torre, torrone? Será que era um torrone? Torrone, era torrone. Era torrone? Putz. Ai, caraca. Eu botei torresmo, velho. Eu também. Torrada, torresmo, torradeira. Nossa, acertei. Pô, esse era mole. Vai, Lud, é agora, Lud. Todo mundo tem que acertar, cara. Você ir pra primeiro, vamos. Esse é difícil, hein, mano. Ai, caralho. Assim, mais ou menos difícil, tá? Essa não é a cor exata, não. Quê? Caraca. Não, não é possível. Ah, foi, eu escrevi com G. Ai, escrevi com G, gente. Gente, dá um processo, tô nervoso. Aí, pô. Mano, eu achei que ninguém ia acertar, velho. Não, pô, essa foi boa. Mano, quando você escreveu o pobre, eu achei que era um carro. E daí eu imaginei que era uma concessionária. Eu não sabia escrever concessionária, viado. Eu ainda não sei. Aonde tem C, aonde tem dois S, se é que tem alguma coisa. Mário? Calma aí. Nossa, você fez igual o Drizzy. Você deu uma volta ao além pra escrever o bagulho. Nossa senhora, velho.
Ah, o maluco não acertou ainda, velho. Eu fiz o Mario mó perfeito, mano. Então, mas foda-se o cano, né? Era cano. Você fez o Mario mó perfeito e mal dava pra ver o cano, pô. É legal quando você começa por um bagulho nada a ver no desenho. Porra, eu tinha um ódio disso no Patife, mano. No Patife não, no Drizzy, cara. Drizzy. Ele ia fazer Mario, ele começava pelo sol, pô. É a cara do Drizzy fazer um negócio dele. A palavra era encanador. Ele começava com umas gaivotas, uma nuvem. Nossa, rasguei. Porra, eu tô mamando aqui, velho. Ai, mano. Pô, Luiz, pior que o desenho do menino tá bom, hein? Hã? Esse desenho tá bom, porra. Tá bom? Tá bom, tá bom. O formato tá direitinho. Porra, caralho. É que o menino tinha que fazer a casca, pelo menos, sei lá, o miolo. Mas ele fez o formato da fatia, porra, tá bom. Ah, será que no Rio tem um nome diferente? Ah, pão de forma. Pô, eu tava escrevendo pão. E ele não falou que tava perto. Ele não fala nem perto, né? Aí eu nem tentei pão de forma, tá ligado? Normalmente ele fala, está perto. Porra. Alguém falou, no sul tem outro nome. Caralho. Mas parece um cachorro. Essa foi fácil. Ai. Ah, nossa, fácil. Mandei que malzão. Bom desenho. Mas mandou bem. Desenho. Mas que ele mandou o braço do Popeye, porra. Eu já fui longe. É. Eu fui muito longe. Cacetinho de forma. Deu pra ver que você foi longe. Você escreveu cachorro, pô. Eu pensei que era um focinho, a âncora. Ai. O quê? Vai logo, desenha! Quê? Hã? Que? Quê? Não, a primeira palavra todo mundo já sabe, mano. A questão é a segunda. Não é possível, não é possível. Não é possível, mano. Foca na segunda palavra, mano. Meu Deus. Que isso, velho? Cara. Nossa, mano. Ah, eu nunca vi falar disso, mano. Também nunca ouvi falar em peixe corda. Ah, peixe corda, velho. Nunca ouvi falar em peixe corda, velho. Caralho, nunca vi isso, mano. O desenho era bom, Eu nunca tinha escutado falar disso. É fácil, hein? Fácil, hein? Meu Deus, como assim? Ai. Nossa, caralho, eu tô me segurando ali por pouco na liderança ainda. Ué, essa daí, pô. É, mano, caralho. Nossa, eu não lembro a bandeira brasileira. Como é que é a bandeira brasileira mesmo? Caralho, essa foi foda, mano. Essa foi foda. Mano. Que? Pô. Caralho, mano. Ah, gente, a roupa. Meu Deus, mano. Era o kimono! Aí eu desenhei o judô, porque é a última coisa que tem muito kimono ultimamente na televisão. Caralho, mano, eu tava lá na bandeira, Brasil, futebol, não, sei lá. Não, juiz ladrão do judô, porque estão roubando juiz a gente. Juiz ladrão, eu, mano... Porra, gente, vocês não estão vendo Olimpíadas, eu não tenho culpa. Ai, meu Deus, que isso? Oxi. Ai, pô, essa daí. Tempo, era fácil. O quê? Como que o Andy ganhou? Eu fiz 120 primeiro! O desenho dele foi fácil. Todo mundo acertou o desenho e ele ganhou ponto pra caralho. Ah, isso é um absurdo. Se não tivesse pulado aquele desenho lá, tá vendo?